E eu catei a beleza, quem fala é o Fera, e eu estava procurando aqui na internet algumas coisas legais para vocês, e eu tive uma ideia brilhante de fazer como seria a visão do Godzilla, do Muto, do Mecha e de outros kaijus. Então esse vídeo é bem editadinho, bem bonitinho para vocês. Compartilha com seus amigos, porque esse vídeo vai estar muito legal, e bora que... isso aqui vai ser incrível, mano. Primeiro eu comecei com Godzilla 2021. Estou aqui na visão dele. Dá pra ver as mãos aí, ele olhando pra baixo. Ele olhando pra frente, pra cidade. Godzilla 2021 tem uma visão um pouco diferente aí dos outros kaijus. E eu vou deixar que o editor aí crie pra vocês a visão dele, né? O jeito que ele acha que o Godzilla vê o mundo. É insano ver como ele enxerga o mundo, cara. Mas não é só isso. Eu vou jogar com outros kaijus aqui para ver como eles enxergam o mundo. Vamos para outro kaiju. Agora estamos numa visão um pouco diferente. Estamos em Muto Fêmea. Olha só. Caraca, velho. Muito legal, mano. Ela olha para baixo. Tem as patinhas ali que ela consegue ver mais ou menos. Ela passa a mão na cabeça. As patas laterais também. Muito massa, cara. Olha que loucura esse mundo. Parece até um mundo de Stranger Things, mano. Muito show a Muto Fêmea. A visão dela é maravilhosa. Vamos trocar para outro kaiju. Agora a visão de um kaiju um pouco menor. Show a Gojira, cara. Olha o tamanho dele comparado com os outros. E a visão dele totalmente diferente, cara. Que loucura, Katei. Espero que vocês estejam curtindo. Lembrando a vocês que esse é um vídeo bem difícil de ser feito. Olha só a mãozinha, que da hora, cara. Muito louco, o Showa é muito legal. Aliás, eu vou até pedir pra ele mandar um bafo atômico, não pedir com o Godzilla 21. Muito insano, mano, a visão do bafo atômico. Caraca, legal demais, mano. Esse foi Showa. Agora vamos pro modelo mais atual. Uma coisa mais grande. Bora. Então, Kong 2021. Esse já é um pouco mais difícil de fazer. Nós temos aí a visão dos monkeys, né? Como seria. E cara, muito louco, mano. A gente tá no corpo do Kong 2021. Vou pedir pra ele pegar o machado. Pega aí, Kong, o machadão. Vamos lá. Aê. Aê, aê, olha só com o machadão na mão. Caraca, isso é muito legal, mano. Olha que da hora, cara, como seria a visão do Kong 2021. Que louco, velho, olha o machadão. Óbvio que eu tô com um pouco mais embaixo da cabeça, né, Okateia? Só mostrando pra vocês. Muito épico, Kong 2021. A gente vai fazer o seguinte agora. Vamos pra um robô gigante. Acho que é bem mais legal que o macacão. Tá um robô maligno agora. Um display na tela. Com um mundo vermelho. Não sei explicar. E mãos, pernas. Cara, que da hora, mano. Muito louco. Um robô maligno é sim uma meta, cara. Olha que da hora ele é, mano. Muito louco, cara. Esse daqui acho que é um dos mais legais de todos, cara. A visão dele é muito da hora. Mechagodzilla, né, meus amigos? Mechagodzilla é bom demais. Enfim, esse é Mechagodzilla. Muito legal a visão dele aqui no jogo. Vamos trocar pra outro agora. Essa visão aqui é muito legal, cara. O mamute, mano. O behemoth, cara. O cheetah brasileiro. Olha que legal, mano. Caraca, isso é muito louco, velho. Muito legal. Dá pra ver as presas dele enorme. E é uma visão que eu coloquei aqui pra vocês um pouco acima do nariz, cara. Porque eu tenho certeza que ele deve enxergar esse narigão dele e essas presas aqui. Enfim, ficou muito legal. Behemoth com a visão dele aí, ó. Pro mundo. Muito legal. Eu acho que é um dos kaijus que enxerga melhor, hein? Brasileiro. A vantagem. A vantagem é nossa. Muito legal, Behemoth. Tá uma coisa mais podre agora. Uma visão mais zumbi. Zombie Gigan está aqui. Vendo os outros aqui olhando ele. Muito louco, cara. É uma visão apodrecida. Algo mais, sei lá, mano. Muito louco o Zombie Gigan, velho. É as moscas aqui saindo de mim. Um fedor de mosca, um cheiro de mosca. Um barulho de mosca. Muito legal. E os kaijus olhando pra ele. Olha só que da hora, cara.
Vocês querem ser infectados, é? Mas é isso aí, é nessa visão aqui que eu encerro o vídeo pra vocês. Espero de coração que vocês tenham gostado. Foi uma ideia aí que eu tive. Foi bem difícil de fazer esse vídeo. Compartilha com todos os seus amigos. Eu te espero aqui amanhã pra mais dois vídeos. Histórias estão chegando, filmes estão chegando. Final de Godzilla vs Kong, o filme tá perto. Assiste os outros vídeos que vocês vão ver aí na tela. Um forte abraço e valeu!